hora de fino trato aqui no programa e chegou muita coisa linda. E hoje eu quero fazer um desafio para vocês, meninas. A gente quer dar o preço. Pelo seguinte, porque quando tu vê uma loja que tem roupas muito bacanas, marcas muito bacanas, tu já imagina que o preço é lá em cima. E essa não é a proposta da Fino Trato, não é? Sim. A Fino Trato, a proposta é trazer uma roupa bacana, com um preço legal, que dê pra gente comprar toda semana, fazer ranchos, não é? E tá essa sempre ideia, com o guarda-roupa renovado. Verdade. Vamos mostrar então as novidades? Vamos, chegou. Bom, a Janaína já está com a novidade, que é essa blusa maravilhosa, que tem cinza e preto, não é? Ela tem cinza e preto, ela tem esse detalhe no ombro que eu acho lindo. Aquele ombro caído, maravilhosa, tá maravilhosa essa peça. Ela é toda em elastano também, super confortável. Essa aí é quanto, Marcele? Essa peça tá R$99,90, gente. Não, muito, muito legal. Show. Vamos começar por aqui. O que vocês separaram pra nós? Então, algumas coisinhas que chegaram já da coleção de outono e inverno, né? E a gente montou, nós montamos uns looks aqui. Essa calça maravilhosa. Essa calça é incrível, gente. Gente, ela é toda com elastano, ela tem 5% de elastano. Deve vestir super bem com a cinturinha mais alta. Com a cinturinha alta. Tá. Essa aqui é 239. E temos, ela faz nessas duas cores. Olha aqui, que é essa cor aqui. Tá mega em alta essa cor agora. E ela tá muito fina. E tu tá tu joga com bastante coisa. Olha que linda, com essa blusa toda de lurex também. Que custa R$139. As listras continuam super em alta no inverno, mas elas vêm de tamanhos diferentes. Elas podem vir em cores diferentes, como essas aqui que eu estou mostrando para vocês. E vai se usar direto, gente. Mas a grande sacada é essa. É a largura das listras, que são diferentes, e as cores. Vai se ver também muito blusão de lã, listrado e super colorido. Olha aqui com a preta, que maravilhosa. Essa, em mulher, que tem também essa peça aqui, não é? Isso, é um vestido, né? É um vestidinho, olha que lindo, gente. Quanto esse aqui, Marcele? R$189, é isso? Isso aí, gente, R$189. Os preços estão... nós passamos aqui na frente das pretas. Isso. Vamos então mostrar essas pretas. Essas aqui, gente, vocês não têm noção, porque elas ficam de lindas. E o que elas essa vestem, pode dizer, assim, né? Que eu provei e eu adorei. Essa aqui, ela é uma série... R$159 essa peça, R$159, gente. Uma peça super chique, que não marca, que ela é quase que... Às vezes a gente pensa, sabe, mas é curtinha. Né? Yeah, mas não, ela não parece barriga nem nada. Não, eu comprei no ideal, né? Usar com uma calça alta, não é ideal. Não marca nada. Essa aqui também foi outra que eu provei e que eu fiquei... apaixonada. Uma olha calça manga alta, dela. Essa peça fica maravilhosa. Maravilhosa. Essa manga dá todo o charme, né? Essa manga é incrível. Só? R$99,90. E olha o detalhezinho da gola também. Ela tem um detalhezinho em corinho, né? Não, ela é barata. Toda em elastano também. Essa só tem preta, gurias. Preta e cinza, com a cinza tem um detalhezinho de couro no preto também. Tem esse colete, mara, gente. A gente tem esse colete que eu acho que ele ia ficar bárbaro. Com isso aqui, ó, porque essa a manga, assim. Assim, ia ficar linda, né? Olha que lindo, não sai. Me ajuda, Janaína, olha aqui, olha que lindo, gente. Porque o mesmo colinho que tem aqui, tem na guardinha. Ai, que demais, né? Adorei. Vamos ver adorei o preço desse colete. O colete, gente, R$189,90. É por isso que é bom a gente dar os preços. Esse colete, ele é todo com veludinho, não, né? Ele é lindo. E o que dizer desse macacão aqui? Gente, que charme, né? Olha, e essa cor demais também. Demais. Ele tem um detalhezinho em tule na frente aqui, ó. As costas dele é mais abertinha. Eu já tô puxando o preço. R$279,00. E ele é um crepe com elastano. Com bastante elastano, né? Todas é elas têm muito elastano. Esse, mas gente, se tu vê fora do corpo, aqui? Não é a mesma coisa que no corpo. Ele é maravilhoso. Bem, olha as costas aqui, dele. O que é esse aqui, muito lindo esse incrível macacão. Quanto? R$229,90. Eu tô adorando dar os preços. Confesso que eu também. Porque fica... A gente vê que é possível, não é? Olha aqui. Demais esse aqui. Demais. Também, com as listras... Maravilhoso. Todas pra baixo. Este aqui... R$269,90. Vocês querem motivo maior do que correr aqui pra Fino Trato? Porque eu acho que nem, eu vou te dizer, a gente sempre acha que preço de Zara é muito bom, não é? E essas roupas aqui, ó, gente, batendo, Zara. Batendo fácil. Batendo fácil, exemplo, não é?
Valor e qualidade. Mas sem dúvida, a Fino Trato tem muito mais e está recebendo muito mais. A Fino Trato fica aqui na Dom Pedro II. Quem desce a Plínio, dobra na Dom Pedro, quase em frente ao Visualité, número 1534, acertei? Isso aí. Adorei, ó. É uma loja preta, então a gente chega, buzina ou aperta ali, se não tiver de carro, aperta que as meninas abrem. A loja não tem identificação, mas ela tem um atendimento maravilhoso e uma consultoria também, não é? Exatamente, certíssimo. É isso aí, a Fino Trato vai estar comigo de novo na terça-feira com mais novidades para vocês.